se aproximando da sua posição. Sigam para a zona segura. Multiplicador de RP mobilizado. Avante inimigo no ar. Chegando.
aproxima. Zona segura realocada. Base secreta limpa. Área segurada. Sinal de reconhecimento perdido.
Levante inimigo ativo. Achei uma estação de compra. Gás se aproximando. Vante inimigo no ar. Nova zona segura localizada. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite.
Levante inimigo ativo. Em curso, marcando nova zona segura. Ataque aéreo de precisão inimigo, se protege. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Caixa de armamento seguindo pra aí. Avançado hostil mobilizado. Perdendo terreno. Inimigo na área. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Perto de você. Zona segura realocada. Vante inimigo no ar. Nova zona segura. Preciso de recall no ar. Entendido. Vante na estação. Tem gás perto. Nova zona segura localizada. Combustível do Vante acabando. Voltando para base.
bem perto da vitória.